melhorar o concelho, porque, como diz o Dr. Basílio Horta, faz agora 4 anos, num almoço de campanha com a TAG Sintra, fez um discurso muito bonito, tenho que dizer, onde nos valorizou ao máximo, e onde há uma palavra que eu nunca mais esqueço, que nós éramos a caixa de ressonância do concelho. E são? E somos. Eu, por acaso, era uma coisa que nunca tinha pensado, e acho que somos mesmo. Somos mesmo. A partir daí veio a ideia de formarmos a associação para sermos essa tal caixa de ressonância que tinha desaparecido perante as juntas de freguesia e o próprio município. Ser cumprido? Há agora um elo de ligação com a Câmara e com as juntas? Com algumas juntas há. Com a Câmara houve, mas com pouco retorno de todas as coisas que nós fomos apresentando ao longo do tempo. Não percebemos muito bem porquê. Mas... E quais eram essas, digamos, que aspirações que tiveram e que ainda têm, acho eu? Várias. Começou com... Não se pode exigir ao setor que evolua, que arranje viaturas em condições, que tenha sistemas digitais. É preciso depois também que outras partes deem um apoio ao setor. Começou exatamente por essa falta de diálogo, e culpa se calhar nossa, anterior, de o deixou andar. Os táxis estavam, a Câmara estava, as freguesias estavam e a coisa nunca ninguém falava. E começou com essa falta, então começou por fazer pedidos e chamadas de alerta sobre as situações nas praças, a faltas de sombra que são importantes. Nome? Pedro Nascimento. Idade? Quase 45. Quase 45, exatamente, tá bem. Dentro de meses. Qual é a função na Voz Sintra? Portanto, a Voz Sintra sou o presidente da associação. Mas não vem sozinho, estou a ver ali. Venho com o meu vice-presidente. Ora, nome? Luís Loureiro. E idade? 44,5. Isto é uma associação de jovens. Esta associação apareceu há quanto tempo? Esta associação nasceu em 2014. E porquê? Nasceu porque um grupo de motoristas e empresários do táxi aqui de Sintra acharam que havia aqui uma falta, um elo de ligação entre os táxis, a Câmara Municipal e as juntas de freguesia. Portanto, isso quer dizer que a função dos táxis em Sintra pode não ser apenas uma função para os munícipes que precisam de transporte, como também quase de recepção a quem nos visita. Sim, sim. Se alguém que nos visita não for bem recebido, é capaz de ir embora com uma imagem negativa. Sabe que normalmente, e por isso é que a fama dos táxis tem a que tem, somos normalmente a primeira pessoa que o visitante, seja turista estrangeiro, seja turista nacional, é o primeiro contacto que tem é com um turista de táxi. Eu vejo ali na praça de táxis, bem, eu não quero exagerar, centenas de turistas, portanto, vocês devem estar ricos todos. Não, mas tenho que reparar com mais atenção que vê os táxis lá parados, a maior parte deles. Ah, mas eu julguei que era por haver muitos e que aqueles estavam ali. Não. Só há aqueles. Só há aqueles. Foi uma das lutas que começou em 2014. Aliás, a situação das atividades turísticas, que não é só o problema que temos, nós começámos a ter noção dela em 2012. A gente aqui pode dar a volta ali no largo. Aqui assim? Ali no largo. Oh, aqui tanto faz. Começa em 2012, com as primeiras jipes e carrinhas a aparecer ali. E nós apercebemos que a coisa ia crescer. Mas imaginavam que ia ser o que é hoje? Não. Que o monstro que se tornou, não. Nisso não tínhamos ideia, que ia ser assim tão grande. E começámos em 2014 a reunir com a Câmara e a chamar a atenção e principalmente a dar, é que uma coisa é criticar, e isso ninguém nos pode culpar, é que nós quando criticamos apresentámos sempre uma solução. Pode ser a solução mais estúpida, mas é uma solução.
Eu tenho que criticar e tenho que apresentar a solução. E depois para ser discutida. Alguém disse há muito pouco tempo que em Portugal não é preciso gente a dizer o que está mal. É preciso gente a dizer como é que se faz bem. Pronto. E nós fomos nesse sentido. Em dizer o que para nós estava mal e o que podia se fazer para ficar melhor. Sempre na ideia de pequenas soluções para serem rápidas e com custos relativamente baixos. Porque há coisas... O monstro cresceu de tal maneira e com certas soluções de custos muito, muito reduzidos, hoje, se calhar, não estávamos no problema que estamos. E isto começou em 2014. Diga-me uma coisa, hoje em Sintra há mais táxis ou tuk-tuks? Ah, é muito mais. Mas quando se refere ao tuk-tuk, é que tem-se a tendência a culpar o tuk-tuk. O tuk-tuk é uma atividade turística. E temos o tuk-tuk, temos as carrinhas, temos os carros descapotáveis. Isso tudo junto, muitos mais. Do que táxis? Sim, mas muitos mais. Mas eu agora, se me apetecesse investir, comprar um, não posso chegar ali e comprar um táxi e pôr-me na praça? Não, terá que esperar que a Câmara lhe faculte uma licença. Então e se eu tiver uma carrinha, vou para ali e alugo a carrinha? Vai ao Turismo Portugal. Isso é outra coisa que nós chamamos a atenção, na altura, porque nos disseram que não havia hipótese de regulamentar, porque era o Turismo Portugal, e eu disse, mas o Turismo Portugal não manda no país, não manda nas câmaras. O senhor vai com 95€, paga uma licença no Turismo Portugal, assina uma declaração a dizer, por sua palavra de honra, que o carro está em condições e no outro dia está a trabalhar. Mas eu também assino uma declaração de palavra de honra a dizer que o meu carro está em condições, que eu para a semana à revisão. Pronto, exatamente, mas como assino o papel. E além disso, e por cima sou saloi, palavra de saloi vale mais que uma escritura. Exatamente. Porque não se aplica aos políticos, por exemplo. Mas essa foi uma das causas. Eu, por exemplo, há dias vi uma licença em Sintra e eu não tenho nada. Nós, enquanto associação... Não, isto é, aqui interessa é apontar os factos. Exatamente. Para eu, se eu me apetecer agarrar numa carrinha, apetecer ou quiser fazer isso profissão, pago 95€, assino uma declaração e como aquilo está em condições... Faz um seguro, que lá está, que eles dizem que tem que ter um seguro de X valor e está a trabalhar. E ponho-me ali na fila à espera, ainda mais, e posso mandar uma menina em biquíni com um cartaz para a porta da estação, não? Ainda tem, pode, e tem a liberdade de pedir o preço que quiser por cabeça às pessoas. Está livre de trabalhar com o preço que quiser, com o valor que quiser. Para um táxi, o que é que eu tenho que fazer? Para um táxi? Sim. Primeiro tem que ter mais dinheiro, não? Primeiro tem que ter mais dinheiro, mas além do dinheiro, primeiro precisa que a Câmara precise de mais táxis. Pronto, que diga que há licenças disponíveis. Para aquilo ninguém diz, eu quero ir, vou. Não, para aquilo não há... Aquilo é como abrir mercearias. Eu, por exemplo, ainda acabava de dizer, eu vi uma licença... 700/2017, quer dizer que pelo menos em 2017 o Turismo de Portugal já tinha libertado 700 licenças. E isto é incomportável para os próprios das atividades turísticas. Sim. Porque isto é uma coisa que depois não há controle nenhum. Não é? Ninguém consegue. Vamos falar de segurança. Portanto, se eu aparecer aqui com mais uma pessoa a mais, enfim, não posso andar. O que é que acontece se você um dia for apanhado, em vez de levar 4 passageiros, levar primeiro, ali um miúdo de 3 anos escondido atrás do banco do carro? Primeiro só se for a autoridade, e isso às vezes há aqui um conflito entre os clientes, porque dizem que é um bebé de colo, e nós temos que explicar que se eu, independentemente no táxi, eu não ser obrigatório a cadeira, mas se eu lá tivesse a cadeira não cabe mais ninguém, sou autuado pelas autoridades, e em caso de acidente, aquele que estiver mais ferido, ou morto, é aquele que a seguradora não vai pagar. Portanto, é melhor não meter nisso. Num tuk-tuk, eu não preciso perguntar, porque eu já vi um tuk-tuk passar em Sintra cheio, e com duas pessoas penduradas, uma de cada lado, que parecia aqueles filmes do Al Capone. Nas emboladeiras, ou como é que aquilo se chama, dos carros. Exatamente. Os guarda-costas ali pendurados. Eu já vi isto em Sintra. Um tuk-tuk tipo limusine, que era assim um bocado mais comprido. Já agora, antes de terminar, quantos associados tem a associação? Nós devemos ter à volta de 50 neste momento. 50 associados? Sim. 50 empresários? Alguns empresários, outros são só os motoristas. Sim, mas... Muitos empresários... empresários, pois. Profissionais. Profissionais. 50, porque o empresário no táxi, o empresário é profissional. Sim, não é? Faz muito. A maior parte... Aliás, aqui em Sintra, eu tenho que deixar isto bem vincado, porque nós devíamos ter orgulho. Isto é, se critica-se muito os táxis,
e os taxistas, os motoristas de táxi. Mas Sintra é um dos concelhos todos a nível nacional, é um dos que tem a frota mais moderna, é dos que menos sinistralidade têm, por isso tem os seguros até a nível de preço mais acessível. Queixas que eu saiba, mesmo na Câmara, existe uma por um motorista ir a falar ao telefone. Portanto, eu acho que tudo isto devia ser tido em conta, mas não sei. Vamos aqui dar uma olhadela, só mesmo para terminar. Vejo que está aqui. Isto é o que é? Este é o novo sistema, já com 2 anos, digital, da Taxintra, que foi pago por nós. Cada carro tem este sistema, onde o cliente hoje em dia já nem precisa ligar para a central, através do telemóvel faz a chamada do carro, sem percas de tempo. Isto foi bastante caro e dá para escolher o posto de música que gosta de ouvir, dá para fazer uma série de... Ah, eu já vi isso e noutras coisas. Dá. A dizer que nós temos assim... Pois, afinal... mas nós já tínhamos, antes desses nós aparecer... É evidente que isto teve apoio da Câmara, não, para ser nada, feito. Zero. Zero? Aliás, nem uma sede, que anda pedida há muitos anos, para a Taxintra, mas isso... Não há sede? Não, é a nossa, num apartamento pequenino. Mas a Câmara tem... Mas nunca deu nenhum... A Câmara tem no antigo edifício dos bombeiros, em São Pedro, várias associações alojadas, a motares... Sim, sim. Eu sei que está pedida há muitos anos, eu não sou muito, muito antigo nesta profissão, está pedida há muitos anos, epá, nunca apareceu, não sei. Só mais uma questão. O que é que a Voz Sintra pretende fazer nos próximos tempos? Continuar a batalhar pelos melhorias das condições dos táxis, pela evolução dos táxis, e com isso ajudar a que o município seja melhor, se torne mais seguro. Porque nós, ao andarmos na estrada, nós sabemos onde está o buraco, onde está o poste que está metido para a estrada. Nós podemos ser uma ajuda tremenda. Eu não ia há um ano, se calhar evitámos um acidente grave ali na zona de Albarraque, porque alguém fez uma obra numa curva e ficou meio asfalto aberto, com gravilha espalhada por todo lado. Portanto, todos nós que conduzimos temos a noção do que é que gravilha e buraco numa curva fechada poderia provocar. Entramos em contato com a junta em questão, que rapidamente, tenho que dizer, foi colocar a sinalética que tinha sido deixada por colocar, penso eu, pelo SEMAS. Pronto, e é nesse sentido, vamos continuar, embora não sabemos bem porquê a parte mais alta da Câmara nunca nos recebeu. A parte mais alta, vamos pôr nomes. Vamos pôr nomes, o Dr. Basílio Horta. Dr. Basílio Horta. E o vice-presidente. E o vice-presidente também nunca nos recebeu. O Dr. Basílio Horta, pronto, não é de Sintra, pode dizer, ah, eu não os conheço e tal, não sei. Sim. Mas o vice-presidente, não sendo natural de cá, é um sintrense, de mora cá. Não, nunca nos recebeu, não sei explicar, nós mandámos e-mails, fizemos pedidos de reunião para nos dar a conhecer, para dar a conhecer as ideias. Nada disso foi feito. Eu até me estranha, por exemplo, agora no regulamento das atividades turísticas, um agradecimento à Federação, à Antral e a nós, que fomos os impulsionadores para que o regulamento fosse feito e existisse, nem uma palavra. À Antral, um agradecimento à Antral, nem nunca cá pôs os pés, portanto... faz-nos um bocadinho de espécie. Quantos empresários, porque no fundo os taxistas são empresários, eu digo isto porque, na minha opinião, e nós na Saleia TV não somos imparciais, é preciso que se diga, porque há pessoas, ah, não, nós não nascemos para ser imparciais, nascemos para estar ao lado das pessoas que têm objetivos de fazer esta região uma região melhor, e por isso tomamos sempre o partido dessa gente, não claro. Somos imparciais. A pergunta que eu fazia é o seguinte: eu vejo aí uma campanha que diz Sintra Resolve. Não seria, é possível um dia ver uma coisa que diga taxista alerta e Sintra Resolve? Queres responder, Miguel? Só a chegar a cabo. Pelo menos acho que daria uma boa ajuda. Poderiam não resolver tudo, mas diriam... Não, e se resolver, o taxista não pode não, parar o carro e remendar o buraco. Mas se calhar... Ajuda, até mesmo com as entidades policiais.
Nós, à noite principalmente, contactamos muito com eles. Eles passam sempre e perguntam se está tudo bem, se vimos alguma coisa. E eu acho que passa um pouco despercebido a nossa presença ao transeunte. Mas, no fundo, quem está presente, polícia, ou seja, pronto, essas entidades, sabem bem que a quem perguntar, no fundo. E contar connosco, como é que dizes? Exatamente. Resolver pode não resolver, mas de certeza absoluta que... Não, o que eu dizia era, Sintra, taxista alerta e Sintra resolve. A alerta está com certeza. A alerta está, não é verdade? Eu acho que nós, quando as pessoas entram, ou temos de estar, desde o trânsito até ao cliente, a tudo, temos de estar sempre alerta aqui.